Dicas para tutoria. Então, as organizações, elas podem prover modelos, estruturas, para que esse conhecimento que foi sendo consolidado ao longo do tempo, para que esse conhecimento permaneça na organização. Funcionários, servidores, empregados, eles vão e vêm. O conhecimento precisa ficar retido na organização. O pessoal que chega novinho, os recém-admitidos, eles precisam da estruturação desses conhecimentos para que eles possam, o mais rápido possível, começar a trabalhar, começar a funcionar no ritmo, com a qualidade que a organização precisa. Portanto, o conhecimento dos mais antigos é, sem dúvida nenhuma, muito importante para que rapidamente esse profissional consiga contribuir com a organização e consiga o seu aprimoramento profissional. Então, o que a organização pode fazer? Eu acho que tem algumas outras dicas aí para a organização. O estabelecimento de relações com organizações de ensino. Então, organizações de ensino que possam ajudar as organizações a não só perpetuar o conhecimento que já existe na organização, mas a criar novos conhecimentos. Organizações de ensino que possam continuar a ser fonte de mais conhecimentos. Organizações que possam, inclusive, elaborar estruturas que ajudem na consolidação, da manutenção e da disseminação desse conhecimento dos funcionários, dos servidores, dos empregados mais antigos para os recém-chegados. E o que precisamos, isso do ponto de vista da organização, o que precisamos nós que somos os profissionais que estamos aí nas organizações? Entender que passar o seu conhecimento não significa colocar em risco o seu poder, não significa colocar em risco o seu emprego, não significa colocar em risco o seu trabalho. Pelo contrário, nós sabemos que nós aprendemos mais quando nós ensinamos. Esse é o segredo dos professores e eu acho que esse é o segredo que nós devemos ter também dos nossos tutores nas organizações.